Durante o plantão do final de semana, aqui na 13ª Delegacia Regional de Presidente Dutra, tivemos diversos registros de ocorrência, tanto na nossa cidade quanto na região. Em grande parte, as ocorrências estão associadas ao trânsito, principalmente à direção perigosa, quando associada à direção com a ingestão de bebida alcoólica. Nós vamos conversar agora com o delegado Dr. Otávio Chaves, que foi o plantonista, que vai passar mais informações sobre as ocorrências registradas. Tivemos um plantão marcado por ocorrências no trânsito. Várias pessoas na condução de veículos sob o efeito de álcool, com uma combinação bem complicada. Duas pessoas foram autuadas em flagrante por conta disso, uma em Colinas e outra em Santo Antônio dos Lopes. Tivemos também na tarde de ontem a condução de vários adolescentes com aquela prática lamentável de conduzir veículos levantando pneu, ou seja, fazendo manobras perigosas. Todos eles foram autuados aqui, entregue aos responsáveis. Os responsáveis que fizeram a entrega dos veículos para eles também responderão na justiça pelo que constitui um crime, você entregar um veículo para quem não é habilitado. Outra ocorrência marcante foi, teve um homicídio na cidade de Governador Acha, na madrugada de sábado para domingo, por volta de 3h30 da manhã. Um senhor de quase 70 anos foi morto com um golpe de faca. A gente ainda está apurando as circunstâncias desse homicídio para tentar localizar o autor. Tivemos também na tarde, início de noite de sexta-feira, um roubo numa loja aqui no centro da cidade, em que criminosos chegaram, renderam todos os funcionários, agrediram funcionários e levaram vários objetos. A gente está identificando quem são essas pessoas e com certeza elas serão presas. Até o momento não chegou nenhuma ocorrência nesse sentido, mas infelizmente a gente sabe que tem muita mulher sendo agredida, assediada, ofendida. Enfim, ontem foi o dia das mulheres, que na verdade é para ser todos os dias, não só o dia de ontem, mas que é um dia para a gente refletir e denunciar, porque não existe agressão contra a mulher. E quem estiver sendo agredida tem que comunicar para a gente, comunicar para a Delegacia da Mulher, para a gente tirar de circulação quem anda fazendo isso.